Mano, fala pra tua mãe que tu tá com fome pra gente comer. Mãe, ele tá com fome. Eu? Não, não tô não. O que você tá fazendo? Só não pode parar. Tá com popô pegando fogo, bebê. Tá com popô pegando fogo, bebê. Tá com popô pegando fogo, bebê. Oi, mexe pra... I'm still into you. Pónteme de espalda. Quem é os crush da Carol aqui agora? Que linda! Santa Maria Gorete, essa abração! Meu Deus do céu! When I popped off, then your girl gave me just a little bit of lacha. Ou você gosta de mim, e se você gostar, a gente já é amigo, porque eu sou bem facinha. Ou você tem bode, porque me acha uma patricinha metida de São Paulo. Eu sou uma patricinha metida de São Paulo, mas eu sou a patricinha metida de São Paulo mais legal que você já conheceu. Sério? I need to know, could you be the one to call when I lose control? A parte mais difícil de fazer uma make dessa é ter que tirar, mano. Porque tu não vai sair pra lugar nenhum. Só fez pra gravar o vídeo. Oh my God. Tenha tudo no sigilo, tudo no esquema. Se pá tem balão, se pá tem balinha. Vou ficar na onda, vou perder a linha. Onda, onda do lance, o bote não cansa. Na onda da bala que eu sento na vara. Vamos lá do começo, em voz alta. Mãe,
Estou escrevendo este recado porque Maria Júlia comportou-se mal hoje. Mentira. Vai? Como nunca tinha visto. Mentira. Bel, deixa eu falar uma coisa. Eu te amo muito, mas se você morrer, não tem que fazer. O gato é vai meu. Ela vai morrer, menina. Ela não vai morrer, não. Não, deixa eu falar. Se você morrer, o gato...